Cápsula 1, comando do Fortes, autorizado a iniciar a descida até a superfície. Entendido, liberando. Iniciando propulsores auxiliares. Comando, estamos a 20 segundos de entrar na atmosfera. Iniciar motores, girar o freio. Ignição primária, ajustando para 30%. Girando. Estamos com o primeiro motor, altitude 20 mil pés descendo. Cápsula 1, temos uma interferência, trocar para a antena de alto ganho. Comando, confirmar a intensidade do sinal. Está indo bem, Cápsula 1. Iniciar pouso. Motores desligados. Cápsula 1 aterrissou. Quase parece o nosso lar. É isso que me preocupa. E aí, chefe? Vamos lá? Pegou meu caminhão? Quero atiradores no 3 e no 6, várias linhas de defesa e uma base operacional estabelecida em uma hora. Mexam-se! Gutmann, um minuto! Sabe da importância da missão? O Flores já está parcialmente desmontado e o motor está a caminho para alimentar uma cidade de 500 mil de pessoas. Se esses Outriders babacas derem sorte, fale comigo imediatamente. Senhor, eu só estou aqui para garantir o procedimento correto. Não estamos na Terra, Gira. Não existe procedimento correto. Atenção, Outriders. Eu sei o que vocês estão pensando. Não tem como voltar para casa. E ninguém faz ideia do que nos espera lá fora. Mas os cabeças da ECA não podem autorizar o pouso até encontrarmos as sondas perdidas. Então vamos ao trabalho! Você virá almoço no primeiro dia. Relaxa, Outrider. Capitão, eu não estaria aqui sem você. Estaria enterrado nas cinzas da Terra. Tá certo. Vamos andando. Fiquem espertos e cuidem da retaguarda. Tá sentindo esse ar? Eu nem acredito que tem como respirar um ar sem cheiro de carburador queimado. Eu não tinha problemas com o mar da Terra. Já tinha acostumado. Acredite, vai se acostumar com o ar puro também. Na verdade, nenhum de nós devia ter saído da Terra. Culpa de sobrevivente. Acha que alguém aqui não sente isso? Não é só isso. Se o motor da caravela não tivesse explodido na Terra e matado a maioria dos verdadeiros Outriders, não teria esse bando de mercenários aqui no lugar deles. Contratei você porque não deixa nada ficar no seu caminho.
Vamos acampar aqui. Outrider, bandeira de sinalização. Avise o QG que a área está segura. Muito bem, pessoal. Temos trabalho a fazer. Cuthbert, Skarstad, definam o perímetro. Quero fortificações em andamento em uma hora. Jakob, você cuida dos testes de munição. Gutmann, prepara os scanners para podermos encontrar essas sondas. Outrider, vem aqui. Aí. Não importa o que aconteça, preciso da minha melhor arma, caso dê tudo errado. Posso contar com você? Só me diz o que fazer, capitão. Nossas armas não atiram faz quase um século. Vá procurar Jakob e verifique seu equipamento. Prepare-se para sair assim que as sondas forem encontradas. Alguma dúvida? Sem notícias da Terra, eu imagino. Já era mesmo? Perdemos contato 15 anos depois do início da nossa jornada. Mais ou menos como previsto. A ECA confirmou que não houve mais comunicação. Merda. Sabe, eu cresci na pobreza, brigando por migalhas. Perdi todo mundo bem antes do fim. O fim do mundo não era uma coisa que me preocupava. Nunca esperei viver mais de 20 anos. De algum jeito, eu fiquei entre os sobreviventes. Não sei nem o que eu estou fazendo aqui. Se tudo der certo, vai chegar a hora de deixar tudo isso para trás. Esse é um novo começo. Pode construir uma família aqui. Erguer uma casa. Envelhecer e engordar. Isso não é para mim, capitão. Meu negócio é atirar, não cuidar de criança. Não vou precisar de alguém como eu por aqui. Talvez não de quem você era, Outrider. Mas você está entre os escolhidos. Tem a chance de construir o futuro. Não desperdice. Mais alguém da sua família conseguiu sair da Terra, capitão? Meu irmão. Quase saiu, mas não. Congelaram ele durante a evacuação de Los Angeles. Na esperança de parar o sangramento. Mas já não tinha esperança. Ai, merda. Lamento ouvir isso. Eu não tive tempo de pensar nisso. E a Sarah? Ela tá bem, né? É. A Sarah está lá em cima. Só vão acordar o grupo dela daqui a 6 meses, mas eu espero... Não tive a chance de te contar isso no meio dessa loucura, mas... Minha menina está grávida. Foi assim que eu consegui o lugar dela. Promoção de 2 por 1, é? Isso explica esse bom humor todo desde que te descongelaram. Não abusa da sorte, Outrider. Sim, senhor, vovô. Vou procurar o campo de tiro do Iago. Ótimo. Estamos esperando aquelas sondas, então fique alerta. Thank you.
Tá pensando o quê, chefe? Eu conheço essa cara aí. Aquele último dia foi tão difícil. Eu não sabia se algum de nós ia sobreviver. Foi por muito pouco. Também não consegue parar de pensar nisso? Eu sei que é loucura. Isso faz 80 anos. É, parece que faz dias. Meus punhos ainda doem. Ainda ouço o zumbido por causa dos tiros. Tinha milhares passando uns por cima dos outros, massacrando todo mundo no caminho, tentando derrubar a torre de lançamento, arrebentar as portas da nossa nave. Já estive em muitas zonas de guerra, mas aquilo foi uma puta anarquia. Assim, ou a gente dava o fora do planeta ou eles. A gente fez o que precisou fazer. A gente faz o que precisa fazer. A gente cuida uns dos outros. É, tem que ser. Além do capitão e da Cuthbert, você é a única pessoa viva que eu conheço. Sou a única pessoa viva que vale a pena conhecer. Fico feliz que você veio, seu velho desgraçado. Eu também. O que você acha desse lugar, Iacob? É perfeito. Lindo. Quero apostar que rapidinho vamos enterrar tudo em concreto e plástico. Qual é? Você não pode continuar tão pessimista. Só olha pra esse vale. Eu não sei, chefe. A gente tá criando muita expectativa aqui. Já tem um planeta morto no retrovisor. Se destruir esse aqui também... Talvez não aconteça. Claro. Quem sabe agora vai. Talvez a gente não precise mais dormir com a arma debaixo do travesseiro, nem se preocupar com comida todo santo dia. Acredite, chefe. Eu quero que dê certo. Você não faz ideia. Mas... as pessoas não mudam. Ainda aposta que vai dar merda, né? A casa sempre ganha. Hora de testar o equipamento. Quer treinar a pontaria, chefe? Vamos começar. Que chique. É, brinquedo novo. Você vai fazer o primeiro teste, chefe. Consegue encarar um tanque? Boa, não perdeu o jeito. Sua mira melhorou com os... Experimenta a arma auxiliar, ok? Tá bom, pode parar de se exibir. Esqueci. Outriders, fala com a representante da ECA. Vê se a Shira já achou alguma sonda. Ouvi boatos de um problema durante a jornada. Alguma coisa sobre alguém, manutenção, ter tido um surto.
Nossa, isso é lindo. Queria que tivesse visto isso. Ai. Aí. Você é a Shira, não é? Ai, desculpe. Dá pra acreditar nessa paisagem? É tão bonita. Não, não tem como postar essas fotos sem internet. Isso é registro científico. E nós já vamos ter internet nos primeiros 6 meses. Fizeram um backup de tudo. Tô curtindo com a sua cara, Shira. Notícias da sonda? A varredura continua. Eu não sei mais o que fazer. O sinal. Como o sinal das sondas pode ter sumido assim? É, disseram que era algum tipo de interferência ou alguma coisa assim? No espaço, talvez, mas não aqui embaixo. Mesmo assim, parece que as leituras iniciais estavam certas. Estamos respirando. Sim, mas para a ECA autorizar 500 mil de pessoas a virem para cá, precisamos dos dados das sondas para provar que é possível. E se a gente não conseguir? A ECA tem um plano B? Pode fazer alguma pergunta que eu saiba responder? Como vai funcionar a colonização? Você faz parte do planejamento, né? Faço. Nós já começamos a desmontar o motor. Precisamos descer ele primeiro. O núcleo deve fornecer energia suficiente para fazer a colônia funcionar. E quando as cápsulas com civis vão começar a chegar? Em algumas semanas, se tudo der certo. Primeiro, só a quantidade suficiente de pessoas e recursos para fazer a infraestrutura funcionar. Você sabe, água, comida, abrigo. E aí vamos acordando as pessoas do congelamento. Alguns milhares de cada vez, só a quantidade que pudermos alimentar. E aí, um belo dia, você vai estar no meio de uma cidade. Enquanto isso, Flores fica lá em cima? A nave foi feita em órbita. A ideia nunca foi pousar. Vamos ter que manter ela no céu até que seja possível viajar no espaço de novo. Um dia, talvez. Beleza, me diz a verdade. Você acha que a ECA planejou isso tudo direitinho? Bom, meu pai era da equipe que criou o plano. A minha vida toda, ele ajudou a preparar esse dia. O maior empreendimento da história da humanidade. Ah, então foi assim que você conseguiu o lugar na nave? Papai deu um jeitinho? Não. Eu estudei engenharia. Passei anos em órbita. Projetei estruturas. Fiz rebites no casco. Ajudei a construir a nave. Então mereceu o seu lugar. Parabéns. Não. Foi o meu pai. Só não do jeito que ele pensou. Ele cedeu o lugar dele para mim. Ele ficou para trás. Merda, eu sinto muito. Ele estaria impressionado com esse lugar. Mas no fim, sou só eu. É estranho não conhecer ninguém aqui. Quando isso acabar, vem ver a gente. Nosso grupo não é tão ruim. Talvez eu aceite o convite. Aí, isso devia piscar desse jeito? Oh, é uma sonda. Tanner, acho que temos um sinal, e perto. Excelente trabalho, Outrider. Vai encontrar essa porcaria pra gente poder pousar essa belezinha. Entendido. Ei, é um momento histórico. Temos que registrar. Pro registro científico, né?
Atenção! Desde o movimento, 9 horas. Algo grande. Todas as unidades em alerta. Protejam o perímetro. Não atirem até sabermos com o que estamos lidando. Opa, estou vendo algum tipo de marcas com cara de hiena. É, estou vendo eles aqui também. Uma manada inteira deles. Tem certeza de que a fauna daqui é mesmo vegetariana? Herbívoros. O mesmo é herbívoro. Tanto faz. Achei feios pra caramba. Não, eles são impressionantes. Aposto que podem ser domesticados, como gado. Aposto que dá pra fazer um belo churrasco. Uma dessas vacas estranhas está tomando sol no meio do caminho. Talvez dê para chegar perto e pegar uma amostra de DNA. Não é bem a nossa prioridade, mas se der para chegar perto dela sem assustar, eu tento. Assustou, mas cheguei ao objetivo. Fantástico. Tem algum tipo de tempestade se formando. Achei a sonda. Parece que ela pousou com força, mas os dados parecem intactos. Entendido. Transmitindo para o QG. Bom trabalho, Outrider. Espera. Tanner. Estou captando um segundo sinal, mas tem algo estranho com ele. Estranho? Ele fica subindo e descendo. Era para ser um estável. Outrider Alpha para QG. Segurem o anúncio do sinal verde. Temos outra sonda aqui para analisar. Negativo, Alpha. Seu trabalho acabou. Cacete. Maxwell, escuta aqui. Nós não podemos cometer erros. Nos dê mais tempo. Se der mais tempo, vamos perder a janela orbital. Já temos os dados. Vou dar a ordem. Se quiser procurar mais, não me culpe de achar o problema. Câmbio, desligo. Tudo bem, Outrider. Vamos voltar ao comboio. Vamos procurar essa sonda.
Ô, Cuthbert, tem novidade? O sinal da sonda é quase só ruído, mas localizei a origem. Lá. Espero que tenham trazido galochas. Jacob, a mesma merda em outro planeta. O te viste? Pane na eletrônica. Os caminhões deram pane. Seguimos a pé. Soldado, sua prioridade é a Shira. Entendeu? Vamos em frente. Atenção! Se engasgou com a própria baba, cara. Não é nada, tô bem. Meu Deus. Levem ele de volta pra nave. Avisem os médicos. O que tá vendo? Mantenham distância. A merda. Tanner, eu tô vendo a sombra. Tem movimento. Me aproximando. Da ECA. Encontramos um possível perigo biológico. Solicitando procedimento de quarentena na base. Droga, Tanner! Falei pra vocês não estragarem tudo! Esse ponto é responsabilidade minha e você não tem nenhuma autoridade sobre mim! Maxwell! Merda! Unidade 2, mantenha a posição. Estamos indo na sua direção. Preparem a enfermaria caso seja preciso agir rápido.
aí, chefe. Perdemos você. Estou indo atrás da outra sonda. E o Skarstad? Ele tá péssimo. Alguma ideia do que é essa porcaria preta? Algum tipo de saprófita ou micélio? Mas eu precisaria coletar amostras. Ei, você quer brincar? Então vamos brincar. Capitão, uma dessas vacas me atacou. Ela enlouqueceu e eu tive que matar. Fiquem de olho. Entendido, Outrider. Agora anda logo e ache a sonda.
Tanner, achei. Bom trabalho. Pegue os discos e dê um fora. Espera, espera aí. Tá só em modo de transmissão. Tanner, o sinal não tá vindo da sonda. Tá vindo de fora da nossa área de busca, de outro lugar do planeta. É impossível. Não tem mais ninguém. Recupere o disco rígido. Vamos analisar o sinal ao voltar para a base. Entendido. Droga. Tá fritando, Tanner. Passa a frequência. O quê? A frequência portadora é 97. Tanner, tá me ouvindo? Ai, merda. Merda. Tanner. Tanner. Tô vendo muita merda estranha por aqui. Que merda é essa? O que você acha? Primeiro sargento, senhor, precisamos seguir o procedimento de quarentena e suspender o pouso. Os relatórios iniciais sobre esse planeta estavam errados. Tem algum tipo de anomalia. Se pousar agora, todos vão morrer. Não tem como suspender o pouso, é tarde demais. Não temos pra onde ir. Precisamos de ajuda! Precisamos de médicos! Chamem eles! Rápido! Pare, não! Estão contaminados. Vamos conter eles. É uma ordem. Você sempre foi um filho da puta.
Olhem ao redor. Esses homens e mulheres precisam de atendimento médico. Agora mexam-se e façam a coisa certa, ou eu vou ter... Não! Contenção, agora! E queimem a merda dos corpos. Maxwell montou um bloqueio. Ele vai destruir tudo. Pra quê? Pra poder contar a versão dele da história. Como os Outriders estragaram tudo, ele precisa morrer. Rapaz, espera. Maxwell é o único que pode cancelar tudo. Você precisa convencer ele. Abrindo fogo! Faça a coisa certa. Dê a ordem.
Mande adiar a porra do pouso! É tarde demais! Você, me ajudem com os feridos. Temos que levá-los ao laboratório. Aqui! Anda logo, gente, rápido! Congelar você de novo, até que o laboratório possa salvar a sua vida. Não seja ridícula, eu vou morrer. Eu não sei confortar as pessoas. Quando é que algo realmente acaba? Foi quando seu povo abandonou a Terra? Foi quando você viu a primeira nave ir pelos ares? Foi quando viu seus colegas Outriders caindo à sua volta? Foi quando se viu morrendo? Mas Enoch ainda não acabou com você, Outrider. Como eu sempre digo, só termina quando acaba. Você, de que ano você é? O ano, de que ano? O quê? Essa é a sua cápsula. Cadê os nós do transmissor? Vem, doutor. Temos que ir. Estão chegando. Não podemos deixar eles aqui. São Outriders. Não foi por eles que viemos aqui. Eu sinto muito. Achei que vocês estavam mortos. Ah, é? Me solta e eu te mostro. A anomalia está vindo. Vamos ver se você corre rápido. Para a terra de ninguém, como os outros. Onde é que eu tô? Cala, droga, deixa a boca! Ei! Ei, soldado! Você também é da SA, né? Lá na terra de ninguém, a gente vai ter que se unir pra sobreviver! Sobreviver a quê? A grande tempestade que vai fritar a gente! Ei, eu mandei vocês calarem a maldita boca! Chegamos! Anda! Voltem! Voltem!
Que merda tá rolando? Eles têm o Divergente acabando com o nosso pessoal. Tem que dar o fora daqui. Aonde? A Tempestade tá chegando. Acha que o Divergente liga pra Tempestade? Merda, merda, merda! Vai por trás, pela prisão! A gente não vai conseguir! Vamos largar isso aqui e procurar um abrigo! E deixar o capitão sem o show dele? Você enlouqueceu de... Eu não enxergo! Socorro! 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 O quê? O que ele tá fazendo? Me deixe em paz! Não! Que porra! Era seu soldado ferido! Ah, é melhor assim! Sem resistência! Vai, vai, vai! Quanto tempo faz? Que? Essa guerra, quanto tempo faz? Sei lá, porra? Eu! Desde antes de eu nascer! Mas isso é impossível! Anda, abre a merda do portão! E anda!